Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade, eu sou Flávio Júnior e a partir deste momento vou informar a você as dezenas sorteadas na loteria Lotomania, concurso 2249. Hoje é 15 de dezembro de 2021. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, assinale o lembrete para você receber todas as notificações. O canal Felicidade não para de crescer e cresce tanto que agora temos a Banca Felicidade. Venha fazer parte desta família. Agora você tem a banca virtual com toda a credibilidade que você já conhece. Chame no Zap 13 997062286 e peça já o seu aplicativo. Venha para a família Felicidade. Muito bem, vamos agora conferir as dezenas. Uma boa sorte para você.